E aí pessoal, beleza? Pessoal, vamos falar aqui sobre uma Sportage V6. O carro está em teste nesse momento e, como eu falo sempre, se ele quebrar aqui, acender lâmpada e enguiçar, não importa, está em teste. Vamos bater papo. Então pessoal, esse carro aqui, ele veio pra gente. O proprietário, ele conseguia andar com o carro, tipo 1 km 2, o carro apagava, demorava a pegar, hora não pegava, hora arriava a bateria. E tava um BO danado. Peço que vocês se inscrevam no canal, tá bom? Dá essa ajuda aí, ajuda muito e não custa nada, é muita informação legal que eu vou colocar aqui. Esse carro chegou pra gente, pessoal, nessa condição. E nós testamos compressão, cilindro 1 e 2 desse motor. Não tinha compressão, tinha um barulho que parecia fixo batendo. Então nós aqui fizemos o diagnóstico, entregamos o diagnóstico para ele em cima de fazer a manutenção inicial retirando o cabeçote para entender essas falhas. Na videoscopia, basicamente é botar uma câmera dentro do motor. Não parecia ter válvula tocando em pistões, não parecia ter pistão quebrado, nada disso, mas o barulho era alto, pessoal. E a nossa rotina, e essa dica vai para a galera aí da oficina, quando a gente vai fazer esse serviço, nós o que fazemos aqui? Nós passamos uma descarbonização química dentro do motor. Nada mais é do que um produto que entra junto com o óleo, ele nada mais é do que um diluente, e ele vai retirando sujeira. E para que a gente faz isso, pessoal? Para a gente ter uma visão melhor quando abre o motor e para o motor já estar mais limpo. Como estava muito sujo, eu fiz essa limpeza. Essa limpeza depois a gente vai falar sobre ela. E tem que tomar muito cuidado. Quando você faz isso, você não pode acelerar o motor, porque o óleo está muito diluído, ele está muito fino. Mas enfim, o motor desse carro trabalhava muito mal e fazia muito barulho. No processo de descarbonização, pessoal, ou seja, dando início aos trabalhos da retirada do cabeçote, o motor ele começou a trabalhar melhor. Não bom, mas trabalhou melhor. E aquilo me chamou a atenção. Falei, calma aí. Então o que eu fiz? Eu desci esse óleo com o solvente, coloquei mais óleo com o solvente e deixei ligado mais um tempo e o motor simplesmente silenciou, pessoal. Funcionava muito mal ainda, tá? O motor veio a silenciar. Tinha um cheiro muito forte de queima errada na descarga. Eu tenho um vídeo até que fala sobre isso, bicos, né? Problemas muito graves hoje de bico gotejando, que empena a biela, dá uma trabalheira enorme. Então o que acontece, pessoal? Esse carro ele veio a dar problema em bicos e provavelmente foi uma boa parte do problema desse carro. Nós estamos com 6 bicos novos aqui e óleo novo, colocamos um aditivo no óleo, o motor não tem um barulho, o carro está lisinho. Colocamos o computador, temos resposta das sondas, só que esse carro está queimando óleo na partida. Então ele pode estar com retentores de válvula aí, anel de segmento, mais provável que retentores. E ele tem 154.705 km. É uma quilometragem, se for um motor bem cuidado, é um jovem. Então não é uma quilometragem alta, porém depende de como foi cuidado. Então, pessoal, diante dessas informações aí que eu passei, nós pisamos no freio com a desmontagem, falando, vamos botar esse carro para rodar, que é esse momento agora que eu estou fazendo o vídeo, né, para ver se ele dá alguma negativa. E vamos passar o computador novamente. Já vi que tem um ESP ali, ó, off, ó, ESP off, e ele não desliga, ó. Então tem algum probleminha aí. Esse carro ele é bem cri-cri no módulo desse 4x4, enfim. Apesar do 4x4 tá funcionando, ó lá. Na verdade ligando ali, né? Ó, 4x4 lock, desliguei ele. Mas tudo bem, vamos dar continuidade aqui. Então, pessoal, são 31 anos de oficina, do qual todo dia a gente tem uma novidade, todo dia. Isso aqui é uma faculdade, pessoal. Então, esse procedimento que a gente fez aqui
Não foi na tentativa de recuperar não, porque o motor ele fazia um barulho tão alto, eu não tinha a menor expectativa que isso fosse acontecer não, tá? Mas como aconteceu, a gente parou a ideia de dar continuidade na retirada do cabeçote, comunicou ao cliente, né, para ver qual era a opinião dele, se ele estava de acordo com a nossa opinião de botar o carro para rodar primeiro, antes de sair arrancando o cabeçote do carro, que precisava, tá, pessoal? Como eu falei, o carro não tinha compressão, esse carro devia estar com válvula agarrado, alguma coisa aí. E pode voltar a dar o problema? Sim, pode sair, pegar uma estrada, ou ali na frente pode vir a dar o problema. Mas não tem nada nesse momento que venha indicar. Estou sugerindo para ele, se ele não fez ainda a troca da parte de correia dentada desse carro, carro 154 mil quilômetros, se não fez, está a ponto de quebrar. Então o que acontece, pessoal? É muito incomum isso ocorrer, mas eu acho muito legal da parte de qualquer profissional que seja, ele vê que mesmo diante de um diagnóstico que deveria retirar, faz um teste, consegue, né? O carro volta à normalidade. E isso baixa muito o custo do cliente. Vocês imaginem aqui retirar o cabeçote desse carro e ficou em bicos, em descarbonização, e o alternador desse carro não estava nada bem. O coletor já tinha ido para o espaço, tá botando um alternador zero aqui. E assim, pessoal, põe zero. Remanufaturado, funciona. Mas coloca zero, sabe? Diminuir a possibilidade de aborrecimento. Conserto de alternador nós fazemos, só que as peças que são fornecidas no mercado hoje é muito difícil encontrar a peça original, aí vai vir a paralela, e a paralela é pior do que a que está funcionando mal no carro. Então hoje a gente está nessa problemática de material ruim no mercado. Então fizemos essa manutenção, como vocês estão vendo, não acendeu lâmpada de injeção nem nada aí. E parece, se ele estiver com correia em dia, se ele fez em alguma outra oficina, que ele vai pegar o carro e vai botar para rodar. Vai ficar observação essa fumacinha na descarga. Então é isso, pessoal. Eu não sei se os colegas que assistem, eu sei que eu tenho muitos amigos aí, muitos colegas que são do ramo, se eles fazem isso. Eu faço isso com qualquer mecanismo que eu vá desmontar, tá? Vai fazer uma direção hidráulica, a gente limpa antes. Vai fazer uma caixa de marcha, a gente limpa antes, a gente joga um solvente lá dentro para quando for desmontar, tá tudo mais limpo possível, para você ter melhor visualização. Então é isso, pessoal. Quem curtiu, deixa seu like, compartilha, se inscreve, que ajuda pra caramba, tá bom? Um grande abraço e fiquem com Deus.